tribunal, a partir daí há ainda muito que esperar. Estão a ser inflacionados os preços das rendas praticados em Portugal. A causa é a crescente procura, provocada pela dificuldade na obtenção de crédito à habitação para compra de casa própria. A oferta está muito abaixo das necessidades, pelo que as associações do setor exigem medidas rápidas do governo. Casa é nova, mas não é de graça Mendes. Graça até preferia comprar, mas o arrendamento foi a única solução face às dificuldades que encontrou a nível bancário. O banco, digamos assim, está a avaliar os imóveis a 20% a 30% abaixo do valor real. Como tal, eu até tinha a possibilidade de fazer o crédito, de pagar o meu crédito, não tenho esses 20% a 30% que me falta para adquirir o apartamento. O T2 na zona do Arial, no Porto, custa-lhe agora 550 € por mês. Se tivesse conseguido o crédito para adquirir, a mensalidade ficaria 280. As rendas estão assim mais caras, inflacionadas por uma procura no mercado com pouca oferta. No mês de janeiro, 60 ou 70% das pessoas procuram casa, procuram um mercado de arrendamento. Há dois anos era precisamente o contrário. E 50% dessas pessoas não encontram uma renda dentro daquilo que poderiam pagar. Isto é importante dizer. Portanto, é sinal que a necessidade de rendas é de rendas bastante mais baratas. É nos centros urbanos que mais cresce a procura, que mais desce a oferta. É em Lisboa, diminuiu de 26% para 23%, no Porto de 24% para 21%. O problema está na falta de confiança no mercado, garante a Associação dos Profissionais e Empresas de Mediação Imobiliária. Portanto, está para sair uma legislação que vai tornar agilizar o despejo, vai tornar o despejo célebre, rápido, num espaço de um mês e meio. Isso vem criar uma confiança no proprietário que pode colocar mais casas no mercado de arrendamento. Outra questão é a carga fiscal sobre as rendas. O governo também está a ponderar de criar uma taxa liberatória, exatamente como os depósitos a prazo, as pessoas só englobam se o entender. Se não pagam uma taxa, não é obrigado a englobar. Até porque para muitos dos proprietários não compensa declarar e pagar 30% de IRS sobre as rendas. As medidas podem atrair mais investidores, também nas zonas suburbanas, onde milhares de imóveis com dificuldades de venda poderiam passar a ser arrendados com valores mais em conta. Fazendo